Várias distribuidoras de bebidas da capital já teriam sido vítimas do homem que vem aplicando o chamado golpe do cheque falso. Nessa distribuidora, que funciona na Avenida Leopoldo de Bulhões, no setor Pedro Ludovico, em Goiânia, o prejuízo foi de R$ 320,50. José César diz que comprou a distribuidora há apenas 4 meses e no local trabalham ele, a mulher e uma filha do casal. O golpista teria se aproveitado que o José César saiu para almoçar para aplicar o golpe. É o seguinte, eu penso que ele já estava me sondando, entendeu? Aí, todo dia eu saio para almoçar meio-dia. Nesse dia, dia 25, ao meio-dia, pouco antes, ele passou descendo a avenida, que são duas pistas. Toda a ação do suspeito foi registrada pelas câmeras de segurança da distribuidora de bebidas. Veja o momento em que ele se aproxima numa moto. Para em frente à distribuidora. Desce, retira o capacete e coloca na moto. E enquanto vai na direção do balcão, ainda ajeita os cabelos. Por esse outro ângulo, dá para ver o momento em que ele chega na distribuidora. Mexe nos cabelos, ajeita a máscara no rosto e começa a conversar com a filha do proprietário, que estava sozinha. Com a carteira na mão e gesticulando, ele pediu vários maços de cigarros. A filha do proprietário pegou uma sacola plástica e foi retirando os cigarros. Veja que o suposto golpista ficou apontando para as marcas que ele queria. A filha do proprietário da distribuidora retirou os cigarros do expositor e colocou na sacola. O homem teria se apresentado como amigo do proprietário e parente dos donos de uma frutaria que fica perto da distribuidora. No fim, ele falou que ia dar um cheque. Ela falou, não pega o cheque. Aí falou, eu sou amigo do dono, pode ficar tranquila. Com isso, ele falou, você pode separar mais 4 caixinhas de cerveja que eu vou levar. E eu tô atrasado porque eu tenho que buscar minha filha no colégio, que era 12h30. Aí chegou um conhecido nosso aqui na porta, mas ele sem entender, ficou aqui do lado e tal. E ele pegou o cheque, praticamente jogou assim, falou, não, me dá aqui a sacola de cigarro, que eu vou buscar minha filha. Agora eu volto e o cheque fica com um calção. E o cheque só estava assinado na época, com nome. Esse é o cheque que foi deixado no balcão da distribuidora de bebidas pelo suspeito de aplicar o golpe. O cheque estava assinado aqui com o nome de Adilson, mas estava em branco. Foi o dono da distribuidora quem preencheu com o valor, R$ 320,50. Esse valor é equivalente aos cigarros levados pelo suspeito. A certeza de que tinha caído em um golpe ocorreu quando o dono da distribuidora levou o cheque até o banco. Chegando na agência bancária, ele descobriu que a conta que aparece aqui simplesmente não existe. Além disso, o nome da pessoa que aparece aqui no cheque também não seria correntista do banco. Aqui no CPF está faltando um número, o que, segundo o dono da distribuidora, indica que realmente o homem que esteve no local para comprar os cigarros com esse cheque realmente seja um golpista. José César diz que no banco foi informado de que cheques parecidos estariam sendo usados para aplicar golpes em vários comércios de Goiânia. Esse mesmo golpe já teria sido aplicado em outras distribuidoras de bebidas da capital. O suspeito de aplicar o golpe aparenta ter entre 45 e 50 anos de idade e tem cabelos grisalhos. Como deu reflexo do sol na placa, não foi possível identificar a moto usada pelo suspeito. No balcão, o homem procurou fugir do ângulo da câmera, que poderia mostrar o rosto dele. José César faz um alerta para outros comerciantes para ficarem atentos com esse tipo de golpe. Para terem muito cuidado, entendeu? Para que instrua seus funcionários, quando eles não tiverem, não vender nada em cheque. E se tiver alguma dúvida, é melhor perder esse cliente do que você perder uma quantia em dinheiro que você, todo dia você trabalha para isso. Então, o que você quer é que quem conheça esse homem, quem tiver alguma pista, ajudar a denunciar, né? Isso. Igual ele fez comigo, do dia 25 pra cá, ele deve ter feito com outros também. Eu quero que a polícia ponha a mão nesse rapaz e deixe ele trancafiado pelo menos um bom tempo.
É absurdo, né?